Hoje, as obras sociais celebraram a Páscoa junto aos 350 assistidos. Esse recado é para você que tem rezado pela nossa missão. Esse recado é para você, filho evangelizador, que tem contribuído com essa obra. Toda essa celebração hoje do Natal nas obras sociais, do Natal não, da Páscoa nas obras sociais, proporcionou aí um dia repleto de fé, espiritualidade, alegria, solidariedade. Você está vendo imagens, inclusive, desse dia tão abençoado. Amanhã foi marcada por apresentações, como ato de servir ao próximo, até com o rito do lava-pés e também pelo momento de comunhão ao partilhar o pão. Além disso, o dia inclui um almoço comunitário, incluiu um almoço comunitário que aconteceu pela manhã, e esse almoço foi emocionante, distribuição de ovos de Páscoa, tornando aí a ocasião ainda mais especial e memorável para todas as crianças. O sentido, lógico, vivenciaram aí na celebração do lava-pés, nas apresentações, e depois toda criança, quando fala em Páscoa, é claro que a gente não vai deixar de dar aquele chocolate para as crianças que animam tanto as nossas crianças, não é? Nas obras sociais. É o nosso carinho, é o nosso desejo que cada família assistida nas obras sociais experimentem o verdadeiro amor de Deus e tenho sempre a certeza de uma vida que acontece na graça e no cuidado de Deus. Tudo está no controle e nas mãos do nosso querido e amado Pai Eterno. E não se esqueça da grande mensagem. Nosso Pai Eterno entregou o seu próprio Filho para morrer na cruz por amor a cada um de nós. Que a certeza desse amor cresça cada dia mais no nosso coração.